Mas aperta e deixa apertada? Aperta do meio, você apertou? Fica apertando? Fica apertado? Só apertou uma apertei, vez. Apertei. Aí, tá gravando já. Para só, carinho. Tá. Carinho, Sérgio. Ele vai morder você, Inácio. Ele já mordeu já. Para só, para. Carinho. Isso, ó, carinho. Carinho. Ó, é carinho. Tá, aperta também.